Vai. Tá filmando, é? Ah, nem faz pagamento. Só mais, só. E aí? Dê só um clique. Tem como voltar. Estou sentindo uma alegria diferente hoje aqui, uma unção que contagia. Eu já posso ouvir como o som da multidão que anunciava a Jesus quando passava em Jericó, dizendo: Ele está aqui. Eu enfrentar a multidão, mais perto dele eu quero estar, e gritarei em alta voz, pois sei que vai me escutar. E se tentarem me calar mais forte, eu irei clamar: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Ele está aqui, eu posso sentir sua presença. Ele está aqui, ele ouviu meu clamor. Ele está aqui, já posso ouvir a sua voz a perguntar: o que queres que te faça, Senhor? Que eu veja a cura, o milagre, dai a visão, para que eu veja a tua face agora. A cura, o milagre da salvação, o poder está em tuas mãos. Olha o som da guitarra. Essa guitarra aí, ó. E o reggae, Enfrentar a multidão, mais perto dele eu quero estar, e gritarei em alta voz, pois sei que vai me escutar. E se tentarem me calar mais forte, eu irei clamar: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Ele está aqui, eu posso sentir sua presença. Ele está aqui, ele ouviu o meu clamor. Ele está aqui, já posso ouvir